Como tu podes imaginar, todo este trabalho pôs-nos em contacto com as populações mais pícaras, mais ricas, mais pitorescas, mais interessantes do país. E, na verdade, tivemos encontros que foram absolutamente extraordinários, com pessoas, com personalidades, de uma riqueza, de uma graça, de uma vivacidade, de uma vida interior enorme. Mas não, aqui é um carro.